Salve rapaziada, Geração Gamer na parada com mais um vídeo de Bomba Pet. Vocês estão sabendo, a Copa do Mundo já tá batendo aí na porta e nos sites e casas de apostas, Argentina e Brasil são duas das principais seleções favoritas a conquistar esse título. E a Argentina, inclusive, tá 35 jogos sem perder e o Messi já anunciou que sim, essa é sua última Copa do Mundo. Será que eles vão levar? E será que teremos uma final realmente entre Brasil versus Argentina, a maior rivalidade do futebol mundial? Comenta aí o que vocês acham e aproveita e comenta também qual será o resultado final desse jogo na opinião de vocês. Lembrando que a gente vai simular aqui Brasil e Argentina na decisão, máquina versus máquina, eu não controlo ninguém. Então bora, se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram e comentem se vocês querem uma outra final também, talvez Brasil versus França, Brasil versus Alemanha e tudo mais. Hashtag partiu BB. Aqui na bola já tá rolando 10 minutos no nível mais difícil e o campo é neutro. E também a torcida é claro, né, velho? Torcida de Brasil e Argentina totalmente dividida. Brasil já começa com o Neymar, perdeu a bola ali. Ela volta com o Paquetá. Brasil inicia novamente a jogada com Daniel Alves. Aí o Malvadez, hein? Recebeu na ponta, tentou a finta, cavou a falta. Argentinos batem muito, hein? Já deu pra ver ali. Olha o Neymar na cobrança de falta, meteu na área. O Pedro dominou, fez muito bem o pivô. Algo que ele faz demais, né? No time do Flamengo. Mas aí experimentou meio com o corpo virado. Bola fácil pro Martínez. Lembrando que a gente está jogando em 8K, mano. 8 vezes a qualidade nativa, a qualidade original do Bomba Pet do PlayStation 2. A gente conseguiu gráficos à loucura nesse emulador aqui para PC. E tem bola aí da Argentina agora, hein? O Depou toca para o Messi. Olha o ET já devolvendo. Bola aí com Molina. Argentina tenta ir para a linha de fundo, de olho nesse cruzamento. Fechadinho para o Otamendi. Não passa da defesa brasileira. Tem Brasa, tem Pedro, Vini Júnior, tenta bater de primeira, explodiu ali no Romero. Bola de novo com Malvadeza, cruzamento, Pedro não pega, o Brasil tem escanteio. Bora ver nessa, Neymar aí na bola, vai bater com a direita o Ney, fechadinho pro Pedro. Defesa argentina afasta e o Alexandre tá brigando, vai sobrar com o time deles. Primeiro tempo tá acabando, tem um chute fraquinho aí dos argentinos, bola de boa com o Alisson. Vamos ver o que o Tite vai fazer, mano. Zero de acréscimo, vai acabar o primeiro tempo. Brasil tem que voltar mais ofensivo, né? Os dois times, na verdade, só criaram ali pelo meio, tentaram, mas finalização que é boa, foram poucas. Olha o Vini, juizão ia dar mais um ataque, mas prefere terminar. Brasil 0, Argentina 0, primeiro tempo. Lembrando que a gente tem aqui as 5 substituições, assim como tá depois de a pandemia do Covid, né? E olha o Messi, tentou arriscar, bateu em cima da zaga brasileira. Marquinhos já pega, já rifa pra frente. Argentina começa a ofensiva, Brasil tem que botar essa no pé e jogar, né? Aí Neymar com Rafinha. Pode ser agora, hein? Tapa lá no Pedro. Vai, Pedro. Acha espaço pro chute. Marcação tá em cima, ele volta. Jogada com Paquetá. Lucas Paquetá invade a área, devolve ela no Vini. Caprichou no Pedro. Sensacional, Martínez. O goleiro argentino. Bola sai e a Argentina se safa por pouco nessa testada do Pedro. Aí de Maria, bola lançada para o Messi, afasta a zaga brasileira, o jogo está começando a ficar bom no segundo tempo. Pedro sozinho ali, tentou jogada de efeito, às vezes era melhor recuar para a zaga. Tem a Argentina, Lautaro Martínez perde ela no alto, mais uma para ele, perdeu de novo, tá igual ping-pong esse jogo. Agora sim, domina, mostra a categoria o Vini, aí o Neymar centralizado, armando as jogadas, trabalhou com o Pedro. Adiantou pro Vini, bora Brasa, vamos cara, é agora, Vini Júnior, adiantou ela, a linha de fundo vai chegar cruzando, fechado, cadê o Pedro, mano, o Pedro esperou ela lá na marca do pênalti. Aí primeira alteração do Brasil, hein, o Tite tirou o Vinícius Júnior pra colocar o Richarlison,
Será que ele fez certo, mano? O pombo normalmente joga um pouco mais centralizado, né? No caso de agora, vai ter que jogar pela ponta esquerda. O Pedro segue aí de centroavante. A Argentina não fez alteração nenhuma ainda. Como eu disse, são 5, cara, tá permitido aqui no jogo. Olha o Messi. Recebeu o Lionel Messi, vai na categoria, fintou, tentou, preparou pra canhota, Depou pega, ainda os hermanos, tapa pro Depou, chuta em cima da zaga, Brasil tira e vem com o Neymar Júnior. E a Argentina tá pressionando, Tagliafico, vai pra linha, cruzamento no Depou, teve um toque no Marquinhos, ele vai dar escanteio. Mas bola curta aí, a Argentina sai, Lautaro Martínez, a defesa do Brasil tá tirando, mas o time não tá jogando bem, cara. Até agora a gente deu uma abafada depois da saída do Vini Júnior. E tem alteração aí também, ó, na Argentina, a Cunha e o Molina saiu, vamos ver essa bola. Aí o Tagliafico passou por dois, chutou em cima do próprio companheiro. O Brasil agradece. Neymar arma um contra-ataque agora, cara. Vamos lá, Rafinha. Na direita ele tá, o Pedro tá fechado, o Pombo tá na esquerda. Rafinha, linha de fundo, capricha. Demorou 3 horas pra dar esse passe, cara. Esperou a marcação fechar. Mais uma aí na Argentina. O Lautaro Martínez saiu. E vem o Neymar. Fechadinho, Ney. Pombo de cabeça. Pegou muito embaixo. Outra alteração, olha aí. Flamengo, galera, vai comemorando. Tiraram o Alexandro, que é lateral esquerdo. Botaram o Everton, que é meio campista. Não sei o esquema que o Tite tá mudando, mas ele tá botando com certeza o elenco mais ofensivo. É o último minuto, hein? Por enquanto, prorrogação nessa decisão de Copa do Mundo. A Argentina tenta o último ataque, Depou perdeu. Aí o Ney, vamos lá, Ney. Quem sabe mais uma pro Brasa. Vai lá, juizão, deixa mais um ataque. Ele vai deixar, hein? Lateral Brasa. E tá aí o Neymar dominando, vai correndo. Quem sabe agora? Vamos, vamos, vamos. Bola, bola no Pedro. Ah, mano, foi fraquinho lá por cima, o goleiro só deixa ela sair, termina o jogo. Brasil e Argentina, final da Copa do Mundo. Se for assim na vida real, eu acho que todo mundo vai infartar até chegar numa prorrogação. Aí tem lançamento, olha a Argentina chegando, vai sobrar pro Depou. O Alisson vai lá e busca, é o início da prorrogação. Mais argentinos, Di Maria, Tagliafico, tentava ali no Messi que estava centralizado na grande área. Vamos, Brasa, vamos, Ney, perdeu, recupera, volta no Casemiro. Aí o Brasa tentando, vamos lá, Rafinha, com o Pedro, agora. Ah, mano, que isso, tava passando ali o Pombo. Acabou então o primeiro tempo da prorrogação, Neymar bem cansado, mas segue no time, o Messi a mesma coisa, véi. Vamos pro tudo ou nada no segundo tempo, ou de repente na disputa de pênaltis. E olha só, até agora, Argentina 8 chutes, Brasil 6, né? Os argentinos acertaram 5 no alvo, o Brasil só 2, e a mais perigosa do jogo, né? Com o Pedro naquela cabeçada. Tá dentro da área, olha o Depou, pedalou, bateu. Último ataque, hein, mano? Último ataque. Já estamos nos acréscimos. Quem sabe agora Daniel Alves, com seus quase 40 anos, segue no time. Bola do Ney pro Rafinha. Aí o Daniel. Ah, mano, a perna tá pesando, né, velho? A perna tá pesando. Ele briga. Sobra no Rafinha. Bateu. 2. Travaram a finalização. E fim de jogo. Disputa de pênaltis na final da Copa do Mundo, simulando aqui no Bomba Pet, Brasil e Argentina. E terminou 6 finalizações do Brasil, 5 das 9 da Argentina, né? Jogaram melhor. E quem começa no Brasil é o Pedro. Bora ver, será que a gente tá prevendo o futuro, mano? Se você tá assistindo aí depois da final da Copa do Mundo, comenta, que a gente tá gravando antes dela começar. Pedro converte, agora o Lautaro Martínez. Ah, mano, eu achei que ele tinha saído, velho. Lautaro Martínez não saiu. Era outro, então. Vai o Pombo. Segundo pênalti pro Brasil. Richarlison nela. Entrou na segunda etapa no lugar do Vini Júnior. Vai bater com a direita. Canto alto. Quase o goleiro pega. 2-1, Brasil segue na frente. Agora é o Di Maria. Deram a 10 também pra ele, mano. Bomba Pet tá bugado. O Alisson quase pega. Tocou de leve, mano, de leve. Vai, Rafinha. Bora, Brasa. Bora, Rafinha. Vamos lá, o terceiro. Opa, deslocou na moral o goleirão argentino.
Brasil 3-2, olha o Messi, mais um camisa 10, esse é o original. Lionel Messi na canhota, perdeu! Alisson defende, será o Messi o vilão da Argentina na Copa do Mundo, irmão? Vamos lá, Ney, preparou Neymar, golaço! Golaço do Brasil, Neymar, e agora estamos nas mãos do Alisson. Se pegar do Depol, acabou, vai Depol, ah... Cobrança de segurança, aquela danadinha no meio, cara. 4-3, Paquetá fazendo, acabou. O Hexa é nosso. Vai Paquetá, decidiu! O Brasil conquista o Hexa, pelo menos aqui na nossa simulação do Bomba Pet, uma final 100-0. Feia pra cacete, mano. Os times finalizaram mal, não tiveram criação de jogada maneira, não tiveram grandes chances assim de gol. E o Brasil vence. O Messi se torna o maior vilão da história da Argentina, perdendo a Copa do Mundo com um pênalti perdido por ele. Cara, que loucura, se isso acontecer na vida real, mano, que não, já pensou se isso acontecer? Que loucura, tamo junto sempre e até a próxima, rapaziada.